Você sabe qual é o vírus de transmissão sexual mais comum do mundo? Se pensou no HPV, acertou. O que mais preocupa é que, na maioria das vezes, a infecção pelo HPV é silenciosa. Ou seja, os primeiros sinais podem levar até anos para aparecer. A pele e as mucosas do corpo são os principais afetados pelo papiloma vírus humano. Por isso, a contaminação acontece no contato pele com pele, principalmente durante o sexo. Mas aí é que tá. Usar preservativos ajuda e muito, só que não protege 100%. Isso porque não cobre toda a superfície de contato. Tem alguns tipos de HPV que são, digamos, inofensivos. E podem causar verrugas na região genital ou no ânus. Mas outros podem causar problemas bem sérios, como o câncer. Esses que provocam lesões no colo do útero são silenciosos. Só são detectados por meio de exames. E olha a mensagem que uma paciente mandou no nosso direct. Tenho 23 anos e recentemente notei algumas verruguinhas na minha região íntima. Incomoda, mas não coça nem arde. Marquei uma consulta e a ginecologista me perguntou se eu já tomei a vacina para HPV. A vacina para HPV é a nossa maior aliada na prevenção. Ela é super segura e já foi testada em mais de 20 mil mulheres de 33 países. O melhor de tudo é que, além de estar disponível em atendimentos particulares, ela é oferecida gratuitamente pelo SUS. Yeah. E quem pode tomar? Meninas a partir dos 9 anos e mulheres de até 45 anos. Mesmo não protegendo contra todos os subtipos do vírus, a vacina é muito eficaz em reduzir as verrugas e as lesões que podem gerar o câncer de colo do útero. Demais, né? O diagnóstico do HPV é geralmente feito por meio de exame clínico, exame citológico, também conhecido como preventivo ou papanicolau, testes de genotipagem HPV, colposcopia, biópsia e vulvoscopia. Até hoje, não existe um medicamento que mate o HPV e pronto. Por isso, o sucesso do tratamento também depende do nosso sistema imunológico. E aí você já sabe, né? Alimentação equilibrada, boa noite de sono e atividade física regular. As três formas mais comuns de tratamento são pomadas, cremes e ácidos aplicados diretamente na região da verruga, cirurgia para remover e impedir evolução da lesão de alto grau, laser para diminuir verrugas e lesões na vulva, vagina e colo do útero. Para fechar, vamos para o nosso quadro Te Contaram, Mas Não. Pode ficar tranquila que a vacina para HPV não causa cegueira ou paralisia. Os efeitos colaterais mais comuns são apenas dor e vermelhidão no local da aplicação, sinais que geralmente desaparecem em até 48 horas. A prevenção é a melhor forma de proteção. Mantenha as suas vacinas em dia, faça exames regulares e adote práticas sexuais seguras. Até uma próxima!